Opa, tá estudando raciocínio lógico para concurso, sofrendo com verdade e mentira? Então vem comigo que esse vídeo é para você. Eu sou o professor Renato Oliveira e nesse vídeo nós vamos ver tabela verdade mole, verdades e mentiras em exercício. Vou te mostrar em exercício como você pode resolver verdades e mentiras. Mas antes da gente começar, inscreva-se no nosso canal e ative a notificação, porque todo dia tem vídeo novo e você vai vir aqui nos assistir. Antes da gente começar mesmo, galera, vamos começando aqui? Antes de começar não, vamos começando. Verdade e mentira é um assunto que a galera é puro raciocínio lógico aqui. E a galera fica muito perdida. Sabendo disso, a gente tem que prestar atenção em duas coisas. Primeira coisa que a gente tem que prestar atenção, galera. A primeira coisa é... Essa é a primeira coisa que a gente tem que prestar atenção. Se liga. Essa aqui é a primeira coisa. Quando a frase é falsa. É falsa. Falsa ou mentira, tanto faz. A gente tem que prestar muita atenção nisso quando a frase é falsa ou mentira. Como assim quando a frase é falsa ou mentira, Renato? Por exemplo, se eu falar assim, Renato... Deixa eu botar aqui, Renato... É o culpado. Eu falo que isso é falso. Renato é o culpado. Aí eu vou e te falo que isso é falso. Galera, qual é a conclusão que nós tiramos daí? Sempre que a frase for falsa, a conclusão é negando, mudando. Renato é o culpado. Se isso é falso, qual é a verdade? Renato não é o culpado. Pronto. Essa é a verdade. Tudo bem? Renato é o culpado. Tudo bem até aí? Tranquilo, zero trauma. Então, se eu falo assim, Renato é o culpado, isso é falso, qual é a verdade? Renato não é o culpado. Outro exemplo. Renato está no meio. Se eu falo assim para você, Renato está no meio. Isso daí é falso. Qual é a verdade? Renato não está no meio. Se você entender isso, você vai entender verdades e mentiras, tá? Não está no meio, tá bom? Essa é a verdade. Tudo bem? É isso. A brincadeira é essa, tá? E a segunda coisa que a gente tem que saber, galera, é isso aqui, ó. Segunda coisa que a gente tem que saber é isso aqui. Presta atenção. Quando a frase for verdade, né? Ela deve acontecer. Quando a frase for verdade, ela deve acontecer. Por exemplo, eu boto aqui, tenho três caixas. E aqui eu digo, Renato está no meio. Tá? Eu falo assim, Renato está no meio. Então, se aqui é verdade, o que está afirmando? Que Renato está no meio. Então, quem está no meio? Renato. Tudo bem? Renato está no meio. É isso. Por que eu estou te falando isso? Quando a frase ou já vou preparar até para a questão ou a pessoa, tá? Você já vai entender. Ou a pessoa for verdade, ela deve acontecer. Ó, Renato está no meio. Aquela frase é verdade. O Renato vai estar no meio. Agora, vamos supor que eu, Renato, sou o cara que sempre fala a verdade. Eu sou o cara que sempre fala a verdade. E aí eu tô aqui. Correto ou não? Eu vejo se eu estou aqui nesse lugar. E a frase que está aqui é Renato no meio. Ok? Então, ó, eu sou o cara, ó, Renato, eu sou o cara que sempre fala a verdade. E aí, quando eu chego e sento aqui, qual é a frase que está Renato no meio? Essa frase é a verdade? Não, porque eu estou ali naquele lugar, eu não estou no meio. Então, aqui não é o Renato.
Isso vai fazer sentido para você já já. Isso não pode acontecer. Dá o teu print, copia e vamos lá continuar, tá? Enquanto isso, enquanto a gente vai lá, eu vou trocar a pilha aqui, senão a gente vai ficar. Vai olhando aí, baixa o material, um segundinho, eu poderia parar, mas não vou parar. Vou trocar a pilha, senão vai cair, vai cair. Espera aí, tem que trocar as duas. Segura o tchan aí, que eu vou aqui, só pegar a pilha. Vamos lá. Senão vai sair do ar, hein? Tá me ouvindo, né? Tá junto, tô pegando, você tá? É assim, ó. Se tivesse ali e acontecer isso, agora vai ficar um pouquinho vazio. Show, show! E agora eu vou trocar aqui, tá bom? Bora lá! Opa, quase que eu caí. Bora lá, galera. Ó, se liga. Agora sim, vamos lá. Eu podia mandar pra edição, cara, que a aula é gravada, mas eu gosto disso. Essa semana até quem acompanha a gente, viu, deu uma vontade de ir ao banheiro e ao toalete. E aí eu parei e fui. Não mandei pra edição, mas assim, eu gosto dessas coisas. A gente fica mais próximo, né? Vamos lá, então. Começando em cima dessas ideias que nós trocamos aí. Três irmãos, Huguinho, Zezinho e Luizinho, estão sentados lado a lado em um cinema. Luizinho nunca fala a verdade. Zezinho, às vezes, fala a verdade. E Huguinho sempre fala a verdade. Quem está sentado à direita diz, Luizinho está sentado no meio. Quem está sentado no meio diz, eu sou o Zezinho. Por fim, quem está sentado à esquerda diz, Huguinho está sentado no meio. Quem está sentado à direita, quem está no meio e quem está à esquerda são, respectivamente, você. Meu Deus, como é que eu vou fazer esse troço, Renato? Galera, problemas de verdade e mentira. Eu abri tudo aqui o que a gente precisa. Pessoal, essa questão mostra que um fala nunca fala a verdade, ou seja, esse cara aqui que nunca fala a verdade, ele fala o quê? Mentira. O que ele fala é falso. O que ele fala é falso, tá? Esse cara aqui, às vezes, fala a verdade. O que é o às vezes fala a verdade? Ou ele fala a verdade ou fala coisa falsa. Ora ele fala a verdade, ora ele fala coisa falsa. Agora, o Huguinho sempre fala a verdade, galera. Vamos lá. Toda questão que falar, um cara sempre fala a verdade, você deve encontrar esse cara. Porque a verdade é o que manda, é o que te liberta. Então vamos lá, você tem um cara aqui, ó, vou fazer a caixinha aqui, o lugar, né? Aqui eu vou botar aqui a esquerda, aqui é o meio e aqui é a direita. Tudo bem? Para a minha esquerda essa. Isso daí é a minha esquerda. Então eu vou botar esquerda, esquerda, meio e direita. Ou se tu quiser trocar, né? Direita, deixa eu ver aqui a de vocês, você tá vendo, né? Você está vendo, você está virado de frente para mim, para ficar na tua visão, tá? Esquerda, meio e direita, tudo bem? Esquerda, meio e direita, você está vendo aí? Você está vendo aqui, é a tua esquerda, beleza. Esquerda, meio e direita, ó. É, o da esquerda diz, Huguinho no meio. Huguinho, meio. O do meio diz, sou o Zezinho. Tá? E o que está na direita diz, Luizinho, no meio. Ok? Diz isso. Tudo bem? E aí, galera, vamos lá. Esse tipo de questão, você sempre tem que achar o cara que fala a verdade, onde ele está sentado. O Huguinho sempre fala a verdade, então você tem que achar o Huguinho, que é o cara que sempre fala a verdade, tá? E aí não tem jeito, é tentativa e erro, vendo? Vamos ver se o Huguinho pode estar aqui. Lembrando, ele é o cara que fala a verdade.
Se ele é o cara que fala a verdade, o que ele falar deve acontecer. Aí fica igual aquele exemplo que eu dei ali, né? Eu tava treinando. Se ele é o cara que fala a verdade, o que ele fala deve acontecer. Então vamos lá. Ele falou: o Guinho no meio. Galera, isso é verdade? O Huguinho está no meio? Não, o Huguinho nesse exato momento ele está na esquerda. Então essa frase ela é falsa. Pode ser o Huguinho ali? Não. Por que não pode ser o Huguinho ali? Porque ele sempre fala a verdade. Então qual a conclusão que eu tenho daí? Que o Huguinho não está aqui. Essa é a conclusão que eu tenho. Que o Huguinho não está aqui. Tudo bem? É isso. Você vai testando. Então, já vi que ele não está na esquerda. Vou ver se ele está no meio. Vamos lá? No meio, o Huguinho fala o quê? Sou o Zezinho. O Huguinho fala a verdade. Se ele fala a verdade, o que ele fala deve acontecer. Sou o Zezinho. Ele é Zezinho? Não, ele é o Huguinho. Então, ele também não está no meio. E agora, ele só pode estar na direita. Acabou. Entenderam? Muito simples. Você bota ali, não é, analisa. Tem que sempre ter isso na mente. O que, eu, nesse caso, o cara que fala a verdade, o que ele falar tem que acontecer. Se não aconteceu, não é ele ali, vou para o outro lugar. É isso. Você coloca o cara que fala a verdade no lugar, lê a frase. Se acontecer isso, é ele. Se não, não é. Então, eu vou ver no outro lugar. Então, vamos lá. Luizinho no meio. Isso é verdade. O Luizinho está no meio. Consequentemente, o Zezinho está na esquerda. Show de bola? Então, o Zezinho está na esquerda. O Luizinho está no meio. E o Huguinho está na direita. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Matou a questão. Show? Agora, tem que ver a ordem, né? Ele pediu quem está sentado à direita. Quem está à direita? Huguinho. Quem está sentado no meio, Luizinho. E quem está sentado à esquerda, Zezinho. Huguinho, Luizinho e Zezinho. Letra C. Marco V da vitória. Vamos embora. Show de bola. Verdade, mentira, é assim. Ah, Renato, eu estou achando difícil ou não, gente. Se você está achando difícil, não desista. Reveja a aula e faça. Faça. Faça, você é capaz. Por isso que eu comecei te preparando para você chegar aqui. Vamos ver a próxima questão que tem tudo a ver com essa daí. Olha para cá. Próxima a gente vai fazer aqui mesmo. Ó. Três amigas, Tânia, Janete e Angélica, estão sentadas lado a lado em um teatro. Tânia sempre fala a verdade. Ó, a mesma ideia. Janete às vezes fala a verdade. Angélica nunca fala a verdade. Está aí. Aqui está sentada à esquerda, diz Tânia, quem está no meio. Aqui está sentada no meio, diz eu sou Janete. Finalmente, aqui está à direita, diz Angélica, quem está no meio. Aí ele pede, aqui está sentada à esquerda, no meio e à direita são. Então vamos lá, ó, comigo. Esquerda. Meio e direita. Esquerda, meio e direita. Tudo bem? Vou botar aqui mesmo esqueminha, tá vendo? Tânia no meio. A da esquerda diz Tânia, meio. A do meio diz sou Janete. E a da direita diz Angélica, no meio. Quem é que sempre fala a verdade? A Tânia. Então, nós temos que buscar a Tânia, vamos lá, vamos ver se a Tânia pode estar aqui. Lembrando, a Tânia, o que ela falar tem que acontecer. O que, que ela disse aqui, ó? Tânia está no meio. Galera, a Tânia está no meio? Não, ela está na esquerda. Então, aqui não pode ser ela, tá vendo? Agora, vamos lá. A Tânia no meio. Se a Tânia estiver no meio, lembrando, o que ela fala tem que ser verdade. Sou Janete. A Tânia é a Janete? Não. Aí acabou. A Tânia só pode estar na direita. Morreu. A Tânia só pode estar onde? Na direita. A Tânia só pode estar na direita. Show? A da direita diz Ana no meio. Então, a Ana está no meio e a outra maluca lá, a Janete, está lá na esquerda. Então, quem está na esquerda? Janete, no meio a Ana e
Tânia na direita. Então é Janete, Ana e Tânia. Cadê? Janete, Ana não, Angélica, né? Janete, Angélica e Tânia. Letra B. Morreu. Show? Pegaram a manha do negócio? É assim. Quando fala que aquele fala a verdade, você tem que encontrar onde ele tá na parada. Tá bom? Vamos lá. Mas antes, aqui um caso de sucesso, pessoas que seguem, que não desistem, que continuem, ninguém nasce sabendo tudo, muita prática, para eu estar aqui é prática. Então vamos lá. Tio Renato e tio Marcão, quero neste momento agradecer a Deus por ter colocado vocês em meu caminho. Assistindo às aulas no YouTube, consegui acertar 7 de 8 questões de matemática no concurso que fiz no domingo para auxiliar desenvolvimento infantil. Estou mega feliz e gostaria de compartilhar com vocês esse resultado. Pela primeira vez, eu li as questões e não falei como o tio Renato sempre fala. Meu Deus, e agora? É isso, o método faz isso. Mas a cada questão eu dizia, Deus, obrigada pelas gotinhas do saber e da luz que os iluminados transmitem a tantas pessoas. Obrigado, obrigado, obrigado. Amo vocês. Nós que amamos você. Vocês, no geral, Leda, muito obrigado. É um prazer saber essa tua conquista, saber que sem o método você não conseguiria resolver e após o método você conseguiu. Eu tenho certeza que agora existe a Leda. Antes do método MPP e a Leda depois do método MPP. E essa Leda depois é uma Leda muito mais feliz, muito mais sorridente. Por quê? De 7, de 8, ela acertou 7 questões. É isso. Caramba, Renato, só com as aulas do YouTube, só com as aulas do YouTube, porque aqui a gente dá conteúdo de verdade, porque nós queremos ajudar o maior número de pessoas possíveis. Pô, Renato, então, qual é a diferença do curso de vocês no site pro YouTube? No curso é onde a mágica acontece. Se você quer tempo, quer um método na íntegra, quer um passo a passo, aí é o curso. É o curso, vai otimizar o teu tempo absurdo. YouTube a gente dá muito conteúdo, porque o nosso objetivo é ajudar você que nesse momento não está com condições, porque está atravessando, está desempregado, né? Tem uma crise no nosso país, está desempregado, ou então está muito apertado nesse momento. Eu sei como é, eu tenho 2 filhos, eu sei, a gente paga muita conta, muito imposto, e assim, a gente faz o máximo possível para ajudar o maior número de pessoas possíveis. E assim, não tem preço essa parte aqui, ó. Pela primeira vez eu li as questões e não falei como o tio Renato. Meu Deus, e agora? Ou seja, ela aprendeu a interpretar as questões, ela aprendeu a fazer. Sabe por quê? Porque ela seguiu o método, ela levou a sério. Eu sempre falo, 50% somos nós, 50% são vocês. Nosso melhor a gente faz diariamente aqui, diariamente a gente faz, não só aqui, como no nosso curso também. Agora você tem que seguir, tá contigo. Bora lá, continuar. Um crime foi cometido por uma e apenas uma pessoa de um grupo de 5 suspeitos. Armando, ó, uma e apenas uma pessoa, só tem um culpado. Armando, Celso, Edu, Juarez e Estácio. Perguntado sobre quem era o culpado, cada um deles respondeu. Armando, sou inocente, Celso, Edu, culpado, blá, blá, blá. Sabendo-se que apenas um dos suspeitos mentiu, opa, eu tenho 5 informações. Então, só uma é falsa e as outras 4 são verdadeiras. É bom separar isso. Aqui já mudou, né? Não tem a pessoa que fala a verdade, que está falando que só uma é falsa. Mentira. E que todos os outros disseram a verdade. Pode-se concluir que o culpado é... Ai, meu Deus. Galera, bizu. Nessas questões que falam que só um é falso, geralmente tem... Geralmente, assim, não vou falar sempre porque é muito forte, mas, assim, quase todas as questões, basicamente todas que eu já fiz, é assim, muito difícil não ter uma com isso que eu te falei. Você vai ter informações aí que vão contradizer. Uma vai anular a outra. Ou seja, elas vão ter que ser contrárias. Tá? Elas vão ter que ser contrárias. Olha pra cá. Armando, sou inocente. Beleza, não tá dizendo muita coisa. Celso, Edu é o culpado. Opa, Celso foi no Edu. Edu, Tarso é o culpado. É. Se o Celso acusou o Edu, se o Edu tivesse acusado o Celso, elas seriam contraditórias, mas não é o caso. Juarez, Armando disse a verdade. O Armando não falou nada do Juarez, não tá. Tarso, Celso mentiu. Isso é muito forte.
Por quê? Apesar do Celso não ter falado nada do Tarso, o Tarso está afirmando que o Celso mentiu. Então, vai gerar uma contradição. Porque um dos dois vai ter que mentir. Por exemplo, se o Tarso falar a verdade, o Celso vai estar falando mentira, obrigatoriamente. Concorda comigo? Se o Tarso estiver falando a verdade, o Celso vai ter que estar falando mentira. Por quê? Pô, o Tarso fala a verdade, o Celso mentiu. Lembra o que eu falei? Quem fala a verdade sempre acontece. Então, aconteceu. Então, essas duas são as contraditórias. Essas duas aqui, ó, Celso e Tarso, são as contraditórias. Se elas são as contraditórias, a mentira ou está no Celso ou está no Tarso. Consequentemente, eu chego à conclusão que as outras são verdades. Eu tenho certeza que o Armando fala a verdade, o Edu fala a verdade, o Juarez fala a verdade. Certeza absoluta. Porque sempre é contraditório. Esse é bizu, buscar uma contraditória. E quando falar, ah, fulano mentiu, as duas são contraditórias. Acabou, sempre. Mais ainda. Show? Ou seja, aqui é mentira e aqui é verdade, ou aqui é verdade e aqui é mentira. E o resto, as outras três de azul ali, obrigatoriamente são verdadeiras. Tudo bem? Ok, ok? Beleza? Mas com isso você já mata a questão. Olha aqui quando o Edu fala. Ó. O Edu fala o quê? Tarso é o culpado. Então quem é o culpado? É o Tarso. Acabou. Quem é o culpado? É o Tarso. Marco V da vitória. Ok? Porque o Armando fala, sou inocente nas duas. Edu é o culpado. Numa é mentira, na outra é verdade. Armando disse a verdade. Tá certo nas duas. Então, qual é a conclusão? Tarso é o culpado. Acabou. Tu fez a questão de uma maneira que tu nunca imaginou. Pega esse bizu, anota que ele é muito bom, mas muito bom. Vamos para a próxima. Adriano, Benedito e Cláudio são amigos. Estão com camisetas de cores diferentes. Verde, azul e branca. Dentre as afirmativas a seguir, somente uma é verdadeira. Adriano está com camiseta azul. Benedito não está com camiseta azul. Cláudio não está com camiseta branca. Aí você, ai meu Deus, como é que eu vou fazer? Calma. Correto concluir que... Ai Jesus, me salva. Olha para cá. Dá atenção. Ele falou que somente uma é verdade. Então, uma é verdade e as outras duas são falsas. Eu só não sei quem é a verdade. Quando eu sei que uma é verdade, eu vou buscar qual que é a verdade. Lembrando, só uma delas vai ser verdade, vai dar certo. As outras vão dar alguma coisa, a pessoa sendo as duas coisas ao mesmo tempo. Então, vamos lá. Primeira situação, vamos ver se o Adriano fala a verdade. Se o Adriano fala a verdade, os outros dois estão falando falso. Adriano está de camiseta azul. Então, vou botar aqui a primeira. Adriano está de azul. Benedito não está de camiseta azul. Isso é falso. O que, que a gente viu lá no início da aula? Benedito não está de camiseta azul. Isso é falso. Qual é a verdade? Benedito está de camiseta azul. Opa! Benedito está de camiseta azul. Não é isso? A gente não nega a frase? Benedito não está de camiseta azul. Isso é falso. Qual é a verdade? Benedito está de camiseta azul. E não pode. Por quê? Cada um está com cor diferente. E aqui tem dois com azul. Então, o primeiro caso está fora. Qual é o segundo caso? Eu vou ver a segunda sendo verdade. Segundo caso. Vamos lá. Botar aqui para anotar o segundo. Vou botar aqui embaixo para não tirar. Vou botar aqui e anotar o segundo. Anotou no segundo. Vamos lá. Segundo. Essa parte não tem teoria, tá? É uma aula de exercício, mas assim, não tem teoria. A teoria que tem lá no início, te explicar e tal, mas assim, essa parte é muito na prática mesmo, essa parte da matéria, tá? Segundo, vamos lá. Adriano está de camiseta azul. Beleza. Isso é falso, então, Adriano não está de camiseta azul. Benedito não está de camiseta azul. Verdadeiro. Benedito não está. Se o Adriano não está de camiseta azul e o Benedito também não, a camiseta azul sobrou para o Cláudio. Porque alguém tem que estar com ela.
E aí eu leio a última frase, ó. Cláudio não está de camiseta branca. Isso é falso. Então significa que Cláudio está de camiseta branca, galera. O Cláudio pode estar de camiseta branca e azul? No. Então agora nós vamos no terceiro caso. O último sendo verdadeiro. Vamos lá? Simbora, ó. Simbora, ó. Bora lá, ó. Se liga. É, o que acontece aqui? Deixa eu apagar. Se liga, vamos lá. É, Adriano está de camiseta azul. Isso é falso. Então, Adriano não está. Benedito não está de camiseta azul. Isso é falso. Então, Benedito está de azul. Conclusão é essa. Benedito de azul. Cláudio não está de camiseta branca. Cláudio não está de camiseta branca. Ó, vamos lá. Cláudio não está de camiseta branca. O que, que você vai concluir aí sobre o Adriano e o Cláudio? Vem comigo. Se o Cláudio não está de branca, ele também não está de azul, logo ele está de verde. Porque ele não está de branca, também não está de azul. Porque azul está o Benedito, está de verde. E quem está de branco é o Adriano. Essa é a conclusão. Então vamos lá. Letra A, Adriano está de camiseta branca. Certíssimo. Marco V da vitória. Adriano de azul não. Benedito de verde não. Benedito de branca não. Cláudio de azul não. Gabarito letra A. Muito bom, né? Muito bom. Também tem uma maneira de ir mais rápido nesse tipo de questão. Sempre que ele falar está, não está, a mesma cor, as duas são falsas. Acabou. Sempre nessa questão que fala que uma é verdadeira e duas são falsas, você pode fazer desse jeito. Mas agora é para ganhar tempo. Uma é verdadeira e as duas são falsas. Geralmente nessas questões não. Está e não está com a mesma, o mesmo objeto. As duas vão ser falsas e a primeira, a última é verdadeira. Por quê? No momento que uma delas for verdadeira, vai gerar conflito. Então elas vão ter que ser iguais. Show de bola? Letra A. Maravilha. E ó, aqui estão minhas redes sociais. Troca o like, sigo de volta. Vamos junto. Mais conteúdo. As do Marcão também. Segue lá que eu dou muita dica de estudo no Stories também. As do Raciocínio Lógico, se você quer ir para o próximo nível, esse é o curso que vai te levar, o nosso módulo completo de Raciocínio Lógico com mais 3 bônus. Faz uma coisa, clica aqui embaixo, assiste uma aula do nosso curso e embora rumo à aprovação no método MPP. E a mensagem? Nenhum obstáculo será grande se a sua vontade de vencer for maior. Galera, tá com obstáculo? Tem vontade de vencer? Cara, faz isso ser maior do que tudo. Vale a pena. Vale a pena. Valeu? Galera, muito obrigado. Mais um sabadão maravilhoso, Raciocínio Lógico. Você já sabe, todo sábado, nossa aula aqui de Raciocínio Lógico. Um beijo. Semana que vem a gente volta com mais coisa boa. Valeu? Até lá.